Beleza, moçada, é desse modelo, viu? Fala pra essa galera aí, Rony. Um abração aí, meu povo. Valeu, Silvão, agradeço. É isso aí. Quero agradecer a todos vocês aí, viu? Por estar curtindo aí a gente aí, beleza? Tamo junto. Obrigado pelo carinho e até a próxima, se Deus quiser, né, Silvão? É isso aí. É desse modelo aí, viu? Inscreve no canal, deixa, ativa o sininho aí, né? Em breve tem novidade pra galera. Em breve tem novidade aí, viu, galera? Tamo junto.